Muito boa noite para você, seu Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro Galera, peço licença para entrar aí na sua casa, no seu tablet, notebook, YouTube, na sua televisão da sala gigante. Olha, meus amigos, está acabando a primeira fase, estamos só por uma rodadinha. Todos os times classificados confirmados, então. O programa de hoje está imperdível. É ou não é, meu capitão, meu camisa 10, Paulinho Japonês, muito boa noite. Muito boa noite, Mauro, galera. Muito boa noite a galera que está ligado com a gente aqui no penúltimo L... Ligados à LNF, né? Muita coisa definida já. Da primeira fase. Da primeira Calma. fase, exatamente. A fase quente ainda está por vir. Muita coisa definida, né? Agora é aquela coisa, vou pegar quem? Será que eu consigo escolher um adversário menos pior, né? Ih. E... Esporte Futuro e. São Lourenço na briga final contra o rebaixamento. Vamos vem aqui do meu ladinho, vamos, vamos mostrar nosso, nosso vestiário. Tem uma novidade aqui nesse vestiário, hein? Já vi uma camiseta que não tinha aparecido aqui ainda. Temos vamos lá, né? Nessa, nesse nosso armário aqui, dois campeões de Liga Nacional, né? Cascavel em 2020 e o Atlântico, atual campeão. Vamos começar lá pelo São José, né? São José é bem na fita, né? Já classificado. Bem na fita, bem já na classificado, fita. Bela né? Bela campanha. Bela campanha do Gabriel Pichu. Depois seguido pelo Cascavel, né? Que é a equipe que deu uma, uma melhorada nos últimos dois jogos aí, também classificado. Tubarão, que ontem, né, se despediu da Liga Nacional, é, pagou um preço caríssimo por ter feito um início de partida terrível, né? Com cinco, seis minutos de jogo, estava perdendo 3 a 0 em casa infelizmente se despediu da liga ontem e o Atlântico de Erechim entre os quatro primeiros o Atlântico o atual campeão e rapaz vou falar em Atlântico teve uma pedra de um jogador aí o Chape é, nas redes sociais ontem acabou se despedindo uma perda gigante para o Atlântico de Erechim para essa segunda fase pra do campeonato fase... vai fazer falta mas vou falar da camisa branca do Atlântico que essa é a novidade Linda. tá não tava aqui chegou recentemente Obrigado, turma do Atlântico, que mandou. Você vê, né, como são as coisas. Tem Dá time que manda. Né? Tem time que manda duas. Manda uniforme <laughs> uniforme dois. E tem time que não manda. Ah, que loucura, Paulinho. Já chegamos à 22 ª 22 rodada. E tem né? gente devendo ainda, hein? Ai, ai, ai. Seis times devendo ainda. Eu falei isso na passada, não vou repetir, tá? Eu vou chamar no privado agora. Aguardem <laughs> meu WhatsApp. Por Boa, favor, irmãozão, vamos, vamos voltar para o seu posto no vestiário. Deixa eu pegar esta belezura aqui, ó. Essa vai para casa comigo hoje. Você essa, essa já vai levar? Vou levar essa e o vencedor que vai receber uma igual na sua casa. Não vai receber essa porque essa é P. Infelizmente, só eu uso P no Brasil. Então, essa é minha. <laughs> é, a sua você vai receber, vencedor ou vencedora, na sua casa. Eu anuncio no final do programa. Então, fica com a gente até lá para ver se você ganhou esta linda camisa do Minas. Não. Não, diretor, é verdade isso? Tá, ele tá. Tá? Ele está entre nós? É, não, não é possível. Deixa eu, não, deixa eu ver. É o Danadinho. Meu é... Deus, que saudade, então, José. Pois é, Mauro, Paulinho, vocês achavam que eu não ia perturbar vocês antes do final da primeira fase, mas eu estou aqui para perturbá-los. Você mostrou essa camisa linda aí do Minas Tênis. Eu até comentei no jogo que eu fiz com o Paulinho, o jogo do Corinthians, no último final de semana. Eu tive o prazer de gravar para o meu podcast pessoal, eu e meu filho, o presidente do Minas Tênis, lá em Belo Horizonte, na semana passada. E ele se disse muito satisfeito com o investimento que está sendo feito no futsal. E a intenção do Minas é até aumentar esse investimento. Para que vocês tenham ideia. São 82 mil sócios no Minas Tênis Clube e são mil atletas federados. Desses mil atletas federados, 100 atletas de alto rendimento. Então você vê que quando o trabalho é feito com direcionamento, ele dá resultado. E com relação ao que disse aí o Paulinho logo no início, eu hoje estava dando uma olhada nos números dessa primeira fase. O Atlântico tem 86 gols marcados, né? é o melhor ataque, um a mais até do que o Magnus. E sem o Chape, olha, realmente é um desfalque monstruoso para a equipe do Atlântico. Que eu bati o olho para, falei: olha o Atlântico aí de novo. Mas sem o Chap, complicou, hein? Complicou. Theo, antes de eu, de eu começar a mostrar aqui, deixa eu dar dois recadinhos. O primeiro é fazer um merchan pro amigo, né? Quem não assistiu ainda, ó, pode pai, pode filho? Né, Teo Isso, é o, no... é o dá nosso Dá uma olhadinha lá, no... dá uma moral pro Canal menino do, do aqui, pode ó. Pode pai, pode filho. O presidente do Minas, a gente vai colocar no ar na segunda-feira. Pronto, tá? Já tá? Já marca na agenda aí, vai lá dar essa moral pro, pro Teo Zé, pode pai, pode filho. O segundo recadinho, a gente já sabia, vai, vamos falar a verdade, a gente já sabia que ia rolar. Já, eu não tinha dúvida nenhuma. Só confirmo. Então. Mas aí vai assim: não, tudo certo, tudo confirmado, pode olhar para a câmera e falar que. Os franqueados estão confirmados a temporada 2025 já está aí. Então teremos a trigésima edição da LNF e ano que vem Liga de Acesso, Talentos LNF, Paulinho Tel é a força da marca LNF. Cada vez está mais forte, cada vez está maior e é óbvio que a gente vai estar tá aqui temporada 2025, né? É isso aí, né? Parabéns aí à Liga Nacional mostrando a sua força. É né? muito legal que todos os grandes, os gigantes, todas as equipes aí, quase todas, né? As equipes ainda que não confirmaram até o final do mês devem confirmar. Então, parabéns à LNF. Ano que vem, né? Com muito jogo, com a Liga de Acesso, com a LNF Talento que está rolando aí e a trigésima edição, uma edição especial, né? Quase a minha idade, Tel José de LNF. Quase. Sou pouca coisa mais muito novo. Muito jovem. Você tá muito jovem, tá muito feliz. São 18 franqueados já. Já é, é, confirmados para a próxima temporada. A gente tem a grande novidade que é a Liga de Acesso, né e aí vão chegar novos times, né? além dos quatro que estão caindo, como vocês disseram aí, a gente só tem essa definição agora do São Lourenço e do Esporte Futuro mas a gente fica curioso para saber quais são as equipes que vão chegar, os novos franqueados que vão chegar na Liga de Acesso. A gente vê pela própria audiência aqui no nosso canal no YouTube o Talentos, né, a Liga Talentos é um sucesso monstruoso. Eu acho muito bacana a gente ter a Liga Talentos e ter essa divulgação. E a gente sempre falava, né, desde do, da primeira rodada que eu estou com vocês, eu sou mais jovem aqui na LNF, a gente sempre falava a maior cobertura na história da LNF e a gente que essa cobertura está dando muito retorno, né? A gente tem várias frentes transmitindo os jogos. Vamos ter TV aberta transmitindo a grande final no dia 15 de dezembro lá em Carlos Barbosa. Já o pessoal todo já está trabalhando o marketing, o pessoal da nossa faixa da nossa mídia já está trabalhando numa grande cobertura na final, uma cobertura histórica na final aqui no nosso canal do YouTube. Então a gente fica muito feliz com o que está acontecendo dentro da quadra, com o que está acontecendo na organização das franquias e com o que está acontecendo levando para você, amigo da LNF. E já que meu amigo Théo José lembrou muito bem as nossas transmissões no YouTube, todos os jogos, ao vivo, de graça, a transmissão profissional, comentarista, narrador, repórter na quadra, já sabe o que fazer, né? Deixa like, se inscreve, manda para todo mundo. E quem não fizer isso, daqui a pouco tem maldição do Théo José. Hoje não escapa, é. hein? É. Hum. Vamos dar uma olhadinha nos classificados, meus queridos, definidos. Definidos. Todos definidos. Todos definidos. Pode botar na tela, meu diretor, por favor. Então, ó, a gente, até o Corinthians a gente tinha falado na semana passada. Até o Corinthians estava claro, tinham duas vaguinhas ali. Santo André e Marreco Futsal completaram. É exato. O Santo André acabou vencendo o seu jogo na rodada contra o Taubaté, né? no clássico estadual que é sempre um pouquinho mais difícil, mas. Parabéns ao Santo André, parabéns ao Douglinhas, né? Que quando chegou ao Santo André, a equipe do Santo André tinha três pontos apenas e o Douglinhas conseguiu colocar o Santo André nos playoffs com uma rodada de antecedência. E o Marreco, né? O Marreco ontem, mesmo perdendo em casa para a equipe do Praia por 4 a 2 né? Com a derrota do Tubarão, se beneficiou. Então se classificou também com todo o sofrimento, né? Com uma rodada de antecedência para os playoffs. E agora o que vem aí, né? A gente tem mais uma rodadinha para cravar, tá, é óbvio que já tá todo mundo fazendo conta, quem eu vou pegar, o que, que eu preciso fazer, etc. É, é. Daqui a pouquinho, nos próximos jogos, a gente faz essa conta com vocês. Uhum. Vamos dar uma olhadinha nos resultados da 22ª rodada, Paulinho? Vamos lá. Vamos lá. Esse, eu vou confessar que esse resultado aqui, a vitória do Magnus não me espanta. Certo. Mas o placar elástico, um pouquinho. 5 a 1 no Magnus do Carlos Barbosa? Mauro, Mauro Itel, né? Foi um jogão, principalmente no primeiro tempo. Né? A equipe de Carlos Barbosa, inclusive, teve chance de abrir o marcador antes, né? Teve grandes oportunidades, não abriu, e aí aquilo que a gente fala, né? Não fez contra o Magnus, é, a coisa se complica. É, o jogo virou 3 a 1 num um grande jogo, e aí no começo do segundo tempo, Magnus, com 1 um minuto e meio, dois minutos, o Charutão que. De cinco gols, meteu quatro nesse jogo aí, matou o jogo, né? Com um minuto e meio, dois minutos do segundo tempo, o jogo baixou muita intensidade, porque o Magnus matou o jogo aí. Carlos Barbosa tentou o goleiro Linha, né? Criou uma outra oportunidade, mas é aquilo, né? Não fez contra o Magnus, depois pagou muito caro. Era uma noite de charuto aceso, Teo José? <laughs> era, era uma noite do charuto, né? O charuto até virou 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 personagem nessa rodada. Agora, o, o, o Paulinho falou do Magnus, né? O Magnus para mim eu, eu falei há duas rodadas atrás numa partida que eu estava fazendo, tem muita água para rolar ainda, mas a gente é um pouquinho atrevido, né? Então eu falei, o Magnus tá com futebol, tá com tipo, tá com cara de que pode ser campeão, eu acho que o Magnus vai estar na final desta LNF. É um time que raramente está jogando mal. Raramente. Agora, o Carlos Barbosa, do outro lado, eu vejo um time sem força. Sabe? Eu vejo o Carlos Barbosa. Nas últimas cinco rodadas, eu fiz, se eu não me engano, dois jogos do Carlos Barbosa. Eu vejo um time sem força. O Carlos Barbosa hoje está na sua camisa mais com a tradição. Das conquistas do passado, mas eu vejo um time sem força para lutar pelo título nessa temporada. Muito bom, deu uma oscilada mesmo, né? O Carlos vinha, vinha ah. numa ascensão, de repente virou montanha-russa, sobe e desce. É, tá irregular, né? Tipo assim, ganha do Joaçaba por 8 a 3 aí pega o Erechim, toma de 7 a 2 aí pega o Magnus 5x1, aí empata outro jogo, então. Ficou muito irregular nas últimas rodadas, né? E afinal ah, é lá, né? A final, Vai dar é a vida se... pra fazer a festa em casa, né? E é aquela coisa: não pode deixar chegar um time como o Carlos Barbosa também, porque se deixar chegar, a camisa pesa demais, a torcida pesa demais, e aí vira Franco Favorito. Assim, o elenco é bom, o elenco é bom, o elenco tem para chegar, mas é aquilo, né? Precisa ter uma regularidade, principalmente agora nos playoffs, né? Se foi irregular, uma partida mal feita pode causar desclassificação, mal. E assiste comigo na arquibancada, Jaquim. <laughs> <laughs> Vamos ver. Vamos seguir aqui. Tubarão 3, Atlântico de Erechim 2. É, essa vitória do Tubarão na rodada. O Tubarão jogou ontem, né, numa, num jogo atrasado. Esse jogo aí deixou o Tubarão vivo, né, na para essa rodada aqui, mas, né, já infelizmente com a derrota de ontem acabou perdendo. São José, mais uma vitória fora de casa, 3 a 0 em cima do Blumenau. É, Blumenau que já não joga mais nada, né? Boa vitória do São José fora de casa. Agora, o Corinthians, temos os melhores momentos, já vamos passando aqui. Empate em casa, eu esperava um pouquinho mais o Corinthians. Estava vindo numa sequência boa também, né, né, Paulinho? É, o Corinthians acabou tendo duas vitórias seguidas na liga, né? Pegando o Brasil e Taubaté. Mas assim pegou o um Moarama que está sendo muito bem treinado pelo Perifuentes. O jogo assim foi equilibrado. Inclusive o Moarama começou melhor. Né? O Moarama jogando no Parque São Jorge estava falando com o Peri. A maioria desses jogadores do Moarama não não tinham jogado ainda no Parque São Jorge, que é uma coisa que de repente né, causa uma ansiedade. Mas assim é, saindo da depressão de, pressão de, pa, de com, com bola de pé em pé, não se assustando. Né? O Corinthians inclusive respeitando assim muitas vezes o Moarama não querendo pôr o pé. Porque sabia da velocidade, né? E o Moarama, principalmente no primeiro tempo. No segundo tempo, o Corinthians conseguiu empurrar mais o Moarama para sua quadra. Mas no primeiro tempo encaixou muito bem a marcação na primeira linha, né? E aí a gente viu o primeiro gol através disso, né? De uma boa marcação. O gol do Felipinho, né? No chute do Levi. né? O Levi que entrou bem no jogo, né? Jogando Esse um contra um. Esse desviozinho de letra é para matar o goleiro, né? É, o... Atrás da segunda linha ali, um, um lance muito rápido, né? Eu e o Theo, a gente teve nesse jogo aí. Foi um bom jogo, cara. Foi um bom jogo que um, onde o Moarama jogou melhor no primeiro tempo. Assim, no segundo tempo acabou tomando a virada, né? O Davis vai fazer o gol de pênalti logo no... Acho que nos cinco primeiros minutos do segundo tempo ali. numa bola que o, o Malafaia mudou o esquema, né? O Malafaia começou a colocar um cara lá por trás da defesa, da segunda linha de defesa do, do Moarama. E, e assim, é, deu um pouquinho de prejuízo para a defesa do Moarama. E através de uma jogada dessa o Davis conseguiu... Um pênalti, né? Tocou na mão do jogador do Moarama. E o Davis fazendo o seu 22º gol, se eu não me engano, né? Artilheiro isolado hoje da Liga Nacional. O Leandro Lino já tem três ou quatro rodadas que não joga. E o Chap, agora que tá saindo, né? Que é o outro cara que tava colado nele. É... Tá deixando a Liga Nacional. E depois o Moarama no seu goleiro linha, né? Numa troca de passe muito boa. É... Conseguiu acelerar essa bola no fundo, né? Como tem que ser o goleiro linha pra você mover a defesa. E... Acabou fazendo um gol no segundo pau. Inclusive, é, o próprio Davis é né, que fez o gol ali, acabou dando uma olhada pra bola, acabou perdendo o um jogador de vista e o jogador do Moarama empatou o jogo ali. Não pode vacilar, né? Theo, deixa eu te ouvir também. Quero saber o que você achou desse jogo. Estava nesta narração, estava ouvindo sua voz estava. aqui gritando gol. Estava, estava, estava junto com o Paulinho japonês. Olha, o Moarama fez uma grande partida. O Moarama é um time que pode complicar agora nos playoffs é um time para ser observado não estou dizendo que ah, o Morama pode ser campeão claro todo mundo pode todo mundo é tá classificado mas é um time que pode de repente complicar a vida daqueles times que têm um mau investimento e o Corinthians fazia tempo que eu não, não narrava o jogo do Corinthians eu vi um Corinthians mais equilibrado esses jogadores que chegaram jogadores que vieram da categoria de base começaram do sub-20 começaram a ser utilizados mais neste ano eles já estão com mais casca então, eu vi um Corinthians melhor do que eu estava vendo naquela época. Eu disse: ah, será que o Corinthians vai classificar? Não vai classificar? Classificou lá atrás, vai pegar um, um time forte nas oitavas de final. Mas eu vi um Corinthians melhor. É um Corinthians que eu não botava fé que poderia ir longe nessa LNF. Mas eu começo a mudar a minha cabeça. Eu acho que esse Corinthians aí, com a força da sua torcida no Parque São Jorge, no ginásio Vlamir Max. É um time do Corinthians que pode, sim, de repente chegar até numa semifinal. É, é um time interessante. É um time que cresceu bastante e os reforços é, chegaram bem. É o que a gente acabou de falar, né? É o time de camisa, o time de tradição. Não pode deixar chegar. Não pode vacilar. É. Você vacila com o time de camisa, o time de tradição, e eles vão passando, passando. Quando você vê, tá lá, tá brigando pelo título. Ah, não é o melhor time, não é o melhor elenco, tá meio assim. Mas tradição, amigo. Esquece. É, eu acho que, assim, vai ter que jogar muito com essa, com essa força do playoff, né? Porque a primeira fase do Corinthians não foi boa. Não, não me lembro a, a última vez que o Corinthians se classificou tão mal, assim, na primeira fase. Em 2022, quando foi campeão, se classificou em décimo, né? É, dessa vez está se classificando, ali por enquanto, em décimo quinto. E vai pegar ali, ó. O Corinthians estava fazendo as contas ali, não vai fugir dos seis primeiros. Ou pega o Magnus, ou pega a Jack, ou pega a Jaraguá, ou pega Atlântico, ou pega o Praia, ou pega a CBF. Não vai fugir desses aí. Então, confronto dificílimo. Só, só moleza, é, falou não, só moleza. Não é. vai sair. É, hoje tá com. Tá, tá, é, no, eu, empare, eu, eu adoro. Ali, tá com, se fosse hoje. É, hoje o Jeff. Seria Jeque Corinthians. Tá bom para você, Teo José? Jeque Corinthians? Que eu, eu, eu comentava acho que com o Paulinho é, nesse final de semana fora do ar. O Jeque a gente sabe que tem um grande investimento. E esse grande investimento do Jack também bota pressão no time, né? Porque o time tá buscando título, buscando título, tem um investimento. Mas, assim, o Jack, nos últimos, nas últimas três, quatro temporadas, foi, foi criando casca, né? Tá quase lá. O ano passado chegou na final, perdeu pro Atlântico. Quer dizer, tá quase lá. O Jack é uma aposta bem interessante, viu? Inclusive ganhou de 5 a 2 fora de casa, né? Do Praia, que é um bom time. Que é um bom time e tirou a invencibilidade do Praia lá em Uberlândia, né? O Praia ainda não havia perdido, então ótima vitória com o primeiro gol do Dieguinho, né? Dieguinho que voltou, né? Já tinha feito a estreia antes e fez o seu primeiro gol nesse jogo aí. Vamos falar de outro lá que está lá em cima: Jaraguá mandou 6 a 2 Temos os melhores momentos: Jaraguá 6, Brasília 2. Deu um sustinho na torcida, né? Deu um sustinho, ficou atrás do marcador duas vezes, né? Mas é aquilo no final, né? O Brasília jogou como nunca e perdeu como sempre, né? Imagina se o Brasília ganha do Jaraguá em Jaraguá. É, Eu acho que esse programa é... aqui vinha abaixo. É, deu dois sustinhos ali, mas depois, no final, não aguentou ali. Vitória do Jaraguá por 6x2. Né? O Jaraguá, inclusive, que para a última rodada pode acabar na vice-liderança, dependendo do que, do que acontecer na partida entre Magnus e Jeque. E o Brasília já está completamente focado na próxima temporada. Já está organizando a casa pro ano que vem, né? Esse ano esquece na Liga de Acesso, né? Exato. Aí roubo de bola, né? O Pedrinho tentou ali um contra um na ala, né? Acabou perdendo a bola, biquinho o, ali. O, Bra... o Brasília, assim, o Brasília deve ser a pior campanha de um time na primeira fase, né? Porque o Brasília tem um ponto, não conseguiu nenhuma vitória, né? Se tem um time que mereceu ir para Liga de Acesso, esse time é o Brasília, né? E agora é esperar realmente que o pessoal lá trabalhe, que os investimentos vão para o time, né? Que o pessoal trabalhe, porque o time teve quatro treinadores nessa temporada, né, gente? Com quatro treinadores, você está chamando a Liga Acesso, não tem jeito. Né? Mas eu, eu, eu acredito que tenha sido a pior temporada de um time nesse modelo atual da LNF, né? Um ponto em 22 jogos. Complicado a situação do Brasília, realmente foi complicado. Agora, senhores, 0 a 0. Campo Mourão e Marreco, 0x0. 0. Me ajuda aí, gente. Eu gosto de dibra, eu gosto de gol. 0x0 0 tem, tem. Dá bronca neles, Paulinho. Não, é assim, 0x0, mas assim, pelo que eu não consegui ver o jogo, eu tava fazendo o jogo acho que no mesmo horário. Mas falaram que foi um 0x0 muito bom. Existe 0x0 muito bom? Não existe. E empate muito bom é 9x9, é 10x10, 8x8. 10, então, o que eu tava escutando não foi um 0x0 muito bom. Então, assim, não posso falar com detalhes porque eu não vi, né? Teve o um jogo ali que o Cascavel e São Lourenço, né? Ah, pulei esse. 2 é, a 1 um, o Cascavel. Aí. E esse jogo aí a gente não, podia, não poderia pular porque, em cima desse resultado aí, o Cascavel fez um gol faltando dois segundos, né? O São Lourenço acabou colocando o goleiro linho, optou ali. E aí o Serginho no tempo falava assim: ó, oh, se não der um pontinho pra gente é importante, o treinador, né? E aí teve uma escolha errada do Lolato, que acabou chutando a bola em cima do jogador do Cascavel e o Cascavel acabou fazendo o gol. Esse resultado aí. Jogou São Lourenço e Esporte Futuro na fogueira, né? Se o São Lourenço tivesse ganhado um pontinho nesse jogo aí, Mauro, é, teria uma chance enorme de permanecer. Por quê? Porque o São Lourenço pega a CBF em Carlos Barbosa e o Esporte Futuro pega o Atlântico em Erechim. Então, assim, né? Prejuízo grande né? com esse ponto escapado e agora vai jogar tudo aí para a última rodada. E o Esporte Futuro empatou só. Com o Joaçaba, é 2x2 em casa. Empatou em casa e no finalzinho ali também teve polêmica, né? Porque o Esporte Futuro também colocou o goleirinha, porque se não ganhasse o jogo tá, estaria fora. E no último lance ali, é o Júlio, jogador da equipe do Joaçaba, chutou a bola, faltava dois segundos. Só que antes da bola entrar, o cronômetro zerou. Hum. Só que é, a regra, a arbitragem acabou anulando bem, né? Porque se a bola entra depois do cronômetro zerado, Já não, não vale mais. Só Assim, pelo que a gente ficou sabendo, a Habitat tinha dado o gol e depois teve que voltar atrás. Então teve uma mini confusão ali, mas acabou sendo um empate mesmo, 2 a 2 A Soeva 3, pós-Catarata 5? É aquele jogo que não valia nada, né? Não valia nada para ninguém. A Soeva, mesmo a campanha ruim desse ano, é, já entrou em quadra sabendo que já não tinha chance de cair, pelo número de vitórias, né? As duas equipes até podem igualar em pontuação a Soeva, mas a Soeva tem mais vitórias, então se garantiu e o Foz que já não valia mais nada, né? Já não cai, já não se classifica. Então foi aquele jogo que passou, vitória importante ali do, do Foz fora de casa para dar aquele ânimo moral ali. Já o Santo André venceu em casa 5 a 2, garantiu sua Exato. vaguinha entre os classificados. Perfeito, 5 a 2, né? Num clássico estadual e como a gente falou, né? Parabéns ao Santo André e ao Douglas também fazendo um ótimo trabalho. Agora Minas e Patos 7 a 6. Temos uma análise aqui em Théo então, José. Vamos ver o lance daqui a pouquinho. O professor Paulinho, papel e caneta na mão. Vamos hum. analisar a jogada. Mostra aí, meu diretor, qual hum, que mas. a gente vai. Olha o chute golaço! Ribeiro! gol! Dominas! Ri... O nome do gol! Com menos de 30 segundos, o Minas abre o placar! Vamos lá, André. Deixa o jogo rolar aí, ó. Gol do Ribeiro, né? Esse gol saiu com pouquíssimo tempo de jogo. O jogo foi meio louco, né? Virou 5 a 1 pro, pro Minas. É o Pato fez 5 a 3 logo no início do segundo tempo. Foi um, foi um jogo, um jogão para quem assistiu assim, mas vamos analisar esse gol aí. Vamos lá, ó, lateral, né? É, dois jogadores aqui do Minas, o Pedro Carioca e o Ribeiro, que é o canhoto. Provavelmente é, a bola iria para ele, né? Então, assim, apesar da boa movimentação aqui do, do Minas, a gente vai ver erros de marcação da equipe do Pato, que facilitou a, a jogada, né? Então, vai soltando aos pouquinhos, André. Ó, parou de novo aí, ó. Parou, parou. Volta um pouquinho. Ó, o Tom... Ó, a gente tá vendo aqui na, na tela. Um, dois, três jogadores do Minas. O quarto jogador do Minas ele nem aparece na tela. Ele tá quase no meio da quadra. Tá, tá tomando água. Tá tomando tá. quase água lá com com o Vini Mello, que é o que é o goleiro do Minas. Então o Tom, ó, ele vai saltar uma linha aqui, ó. E vai fazer com que essa bola passe nas costas dele aqui, ó. Essa linha de passe aqui. Então, assim, Tom, dá, uma, dá um passinho para trás aqui, ó. Essa bola não passa, a bola vai voltar lá atrás. E aí ele chega. Aí não acontece nada. Então, esse é o primeiro erro de passe. Neguinho e Dudu marcando na zona totalmente, mas ficaram muito na zona. Muito. Parecia que estava enraizado. Pode soltar, André. O Ribeiro vai fazer. Aqui, ó. o Ribeiro faz uma movimentação simples. Não, ó. não teve nem gato, ele não nem teve. ameaçou. Ele, ele só foi para a bola e pum. Ó, ele só deu passinho. Parou, André. Ó, aqui, ó. Ah. eles não se moveram. Então, assim, teve o um erro de, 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 de posicionamento dos dois aqui. Ó, essa marcação tem que ser mais ativa e o tom aqui ó o tom dá um passinho para trás faz a bola voltar lá e não acontece nada apesar da boa movimentação ó lá, ó, os dois continuaram ué, parados aqui o é né? que que aconteceu você viu não tava te olhando então, e você ah eu tava pensando aqui lá em casa eu acho que eu ih, acho que eu não estendi a toalha que tinha que estender <laughs> então a movimentação foi boa os passes certos no tempo certo mas é, essa marcação do pato aí é, falhou bastante no, no primeiro gol do Minas e foi um jogão, né? Aquilo que a gente fala. Para quem tava assistindo, foi um jogaço. Porque teve aquele lá vai, lá vai, lá vem, lá vem, erro de passe, contra-ataque do contra-ataque. Mas pro treinador, o treinador não gosta muito disso aí, não. Mas foi um jogão. É. Até o José, o que a gente fala, não pode vacilar, né? É muito rápido. É, eu ainda, talvez um pouquinho... até levantar a bola pro Paulinho, talvez início de jogo, né, Paulinho? Talvez o pessoal não estava tão ligado ainda no início de jogo. Quer dizer, 30 segundos de jogo, talvez por isso. E é, é, é muito claro ali, você fala do tom. Mas é muito claro, realmente, os dois jogadores da defesa, eles ficam plantados. E quando acontece o gol e tem a comemoração aqui do lado direito, você vê que um já sai ali para o banco e já vai sair, né? Já vai dar lugar a alguém na substituição logo no início da partida. Talvez o... A, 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 dormiu, né? Dormiu nos 30 segundos de jogo. Mas, assim, é, é, concordo com você, Théo, mas é isso que eu falo. No playoff, no playoff, um tipo de situação desse... Dessa, daí que o cara entra no sono no começo do jogo, o Pato fez, o Minas fez 3 a 0, não, teve um a 1, né? Fez um a 0, aí o Tom vai fazer o gol, e o, e o Minas fez mais dois, três gols, assim rápido. Então, uma, uma atuação dessa no playoff pode custar a classificação, né? Com certeza. Eu com posso certeza. tirar só uma dúvida com o Paulinho, Mauro? Claro! Todas! Com, com relação que que, que a gente estava falando agora há pouco do gol que, que foi anulado porque o cronômetro zerou. É, vamos supor que nesse caso aí, faltando dois segundos para terminar o jogo, eu vou lá e chuto, eu vou lá, eu vou lá e chuto. E a bola vai, não, não vai demorar, mas estou uma suposição. A bola demora três segundos para entrar no gol, faltam dois segundos. Ela entra com um segundo depois que o cronômetro zerou. Quer dizer, é anulado no momento que a, a, o cronômetro zera, acaba o jogo. Não é igual, por exemplo, no basquete, se você arremessou, tem que esperar ver se a bola vai cair ou não. Exatamente, a regra diz isso aí, né? Se você chutou ali, é que não, não foi igual o caso do, do, do Júlio, né? Ele chutou faltando dois segundos e aí a gente tinha. A, a nossa produção foi muito bem, a gente tinha uma imagem congelada na hora que zerou o cronômetro, a bola não tinha nem chegado dentro da área ainda, né? Então a, arbitra, a mesa apita, a arbitragem apita, então anulado, né? Não é, não é igual ao, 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 a NBA, né, por exemplo, que, que depois que se, saiu. Se né? saiu da mão, ainda, tá ainda vale. Então é isso aí. Quando okay. acabou, a arbitragem apita. Anulado. Vamos dar uma olhadinha na classificação, senhores. Esta esta é a hora do torcedor começar a fazer conta. Ah, se fosse hoje, olha só, meu time pegava aqui, o outro pegava lá. Magnus em primeiro 52, Jeque coladíssimo com os mesmos 52 pontos. Jaraguá 49 ali, ó. Babando atrás dos dois. O Jaraguá pode chegar vice-liderança, né? Não pode chegar à liderança, dependendo do que acontecer aí, se o Magnus ganhar, eu acho que, e o Jaraguá ganhar, o Jaraguá acaba passando o João no número de vitórias, se eu não me engano. É, aí o Atlântico, né? Tentando ali também vai pegar o esporte futuro em casa, né? Praia Clube 44, a CBF 41, a CBF deu aquela caidinha que a gente falou, né? Oscilou aqui nessa, nessa última fase. O Moarama, que o Theo destacou, Lá atrás pode aprontar 38, Pato logo atrás 36 empatado com o Minas que vem em nono, também com os mesmos 36 pontos. Aqui dá para dar uma bagunçada é. ainda, né? É, aí só tem, uma, o, só tem uma correção, né? O Pato com a vitória de ontem ele passou já, o Moarama. Já foi ali. pra 39, é, ele né? Ele tá no lugar do Moarama ali em sétimo, o Moarama caiu pra oitavo, né? Então a gente vai ter a briga boa aí na, na, na última rodada, né? Nessa briga aí de quem quer ficar entre os oito para levar o jogo decisivo para casa, né? Exatamente. São José 35, Cascavel, 34, São Lourenço 30, os mesmos 30 de Campo Mourão, Santo André Corinthians 29, cada um, e Marreco fechando os classificados, 16, 27. Aqui embaixo também pode ter um troca-troca de posição na última rodada. Pode ter. É ali... a partir da décima segunda, né? A partir da 12 segunda posição aí a gente pode ter algumas mudanças, né? Exato, exato. E aí é isso, né? Todo mundo quer, quer subir um pouquinho para fugir teoricamente de quem tá mais lá em cima. É, é que mas que nem aquilo que a gente falou. Não tem, Corinthians, não tem muita escapatória, é, né? Eu... Desses seis primeiros aqui que não deve mudar. Não vai mudar, né? Só, é aquilo que eu falo, Por exemplo, o Corinthians se ganhar do Foz, o jogo vai ser difícil porque é lá em Foz. Vai a 32 pontos, Sim. vai subir ali no máximo para primeiro, para 12, é. né? E aí não vai fugir daqueles confrontos ali, ó, é. dos seis primeiros, né? Então o bicho vai pegar aí já para uma dessas equipes aí. E aquilo também que a gente falou, né, Mauro? Essas equipes aí vão dar uma estudada, né? Pô, de repente, ah, é aquela, aquela, aquele papinho lá, ah, pra ser campeão tem que passar por todo mundo. Ok, mas se você puder pegar um enfrentamento menos complicado... Vamos colocar, vamos colocar um exemplo assim, ó, o Brasília, vai. Se o Brasília estivesse ali em 12º e o Corinthians em 13º. Aí, pô, se eu empatar, eu pego... Se eu ganhar, eu pego o Corinthians, mas se eu empatar, eu pego o Brasília. E aí? É... Vale a pena, né? É, Entendeu? é isso, é isso. Então vai ter essa, essa, essas matemáticas aí nessa última rodada. E aí a parte de baixo da tabela, Esporte Futuro 23, Foz Cataratas 22, assim como Joaçaba e Tubarão, Blumenau 17, Taubaté 14, Açoeva 13 e o Brasília com aquele um pontinho, único empate. Brasília somando o ano passado e esse ano em 13 pontos. Que coisa, hein, velho? Triste, hein? Triste. Triste. E ano passado foi ruim, mas foi melhor do que esse ano foi, ainda, né? Foi 12, né? É, se, se comparar, fala, nossa senhora. Vamos dar uma olhadinha na Liga Capitão, é, é o segundo campeonato mais importante, né? O primeiro é, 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 a, é a LNF, né? E o segundo é a Liga Capitão. E desta vez, essa semana, é o cara que vem com o Capita no nome. Rodrigo Capita, o Capita do Magnus. Será que foi bem, Rodrigo? Fala galera, eu sou o Rodrigo Capita, capitão do Magnus Futsal, e eu tô na Liga Capitão de Futsal. 2006 foi o Carlos Barbosa. 2007 foi a Ubra? Não, Jaraguá, eu acho que foi Jaraguá. 2008, Jaraguá. 2009, Carlos Barbosa, minha primeira liga. 2010 voltou a ser Jaraguá, eu acho. É isso daí, né? 2011, Santos. 2012, Intelli. 2013 também, Orlando, Aí o nosso primeiro aqui em Brasil, Quirim, 2014. Quem que foi 2015? Cara? Eu não lembro quem foi 2015. 2016, Corinthians, não foi? Aí 2017, Joinville, a primeira do Joinville, acho que foi isso. 2018, foi o Pato. 19, Pato. 20, nós, Invicto. 21, Cascavel, é isso? 22. Eu não lembro, 22, cara. Corinthians, Corinthians de novo, né? Com, com o Atlântico de Erechim. E a última que foi o campeão foi o Atlântico de Agora. Magnus, é... Cascavel. Pato. Marreco. Campo Morão. Falcão. Neto. É, Ferrão é falcão ferrão brasileiro Foi bem, pô, tá no pódio, tá em terceiro, Paulinho. Foi bem, mas assim, o Rodrigo ele tem 40 anos, né? Ele poderia ter, assim, minha opinião, né? Poderia ter arriscado um pouquinho mais para trás, né? Porque ele já é um da, o cara da é. mais esperi ali. E, e só para justificar, ele começou em 2006, 2006, né? Que, que ele começou, é, porque exatamente. ele falou, ah, 2006 para frente eu me garanto. Não quis, não quis se comprometer, é, mas é. dava para buscar pelo menos mais uns dois pontinhos aí, Capita. E, e sabe o que eu tô achando estranho? É. É, o pessoal tem esquecido muito do Manuel Tobias como melhor jogador do mundo, né? Já, o Rodrigo não falou e teve mais um outro jogador também que esqueceu do Manuel, né? Então, assim, pô, Manuel, né? Não dá para esquecer do Manuel, Tobias. Eu tive o tênis do Manuel Tobias, gente. Não dá para esquecer do homem. Tá maluco? Aí, vamos de Top Defesas em homenagem ao meu goleiro que está conosco hoje, Théo José. <coughs> top Defesas. Bora, Marquinhos. Marquinhos tá aí, né? Ih, será? Será? Olha o suspense. Olha o suspense. Top Defesas na tela daqui a pouco a gente comenta todos. Aí, por a bola em jogo, já aquela cavadaça de uma ala, a outra vem o bate de primeira, faz defesa. André Deco tem sobra de novo. André Deco caído e a Covino de novo na trave. Tem sobra para o chute de fora. André Deco espetacular! O jogo já começa quente. Com grandes defesas de André Deco. E essa bola não entra, Paulinho Japonês. Espetáculo do André Deco, né? Na primeira defesa do Fernando na, na, no vôlei, Ele já se machucou. Conseguiu fazer mais três defesas. Espetacular o André Deco. Mas uma boa jogada trabalhada da equipe do Carneirão. Mais uma descida do camporão. Vem mais Carneiro. Juninho, sensacional. Deixou no chão, bateu. Espetacular a defesa nossa, do Rafa Freitas. Não tem jeito, é um paredão. É o jogo dos goleiros. Tanto é que já vamos chegando aí a oito minutos no segundo tempo. Gessé, boa bola do Gessé. Marquinhos! Monstro, Marquinhos! Fazendo a defesa em cima do Chape. Monstro Marquinhos Vai passar a minha quadra? Não Descola o passe, abertura na direita É o Maicon, cortou o pé na esquerda Tenta o drible, ainda ele Lindo lance, bateu pro gol, Sérgio Que defesa Espetacular Do goleiro Perfeito Trabalho pro Guga Já já, vem, desce Vai, Espalma, Cariri! Que defesa do goleiro Cariri! Não, tô de cara aqui. Hoje tá difícil, hein? Vamos repassar aí, o André, por favor. Hoje tá difícil. Pelo amor de Deus. O que que fez André Deco nessa primeira é. aí? Assim, quatro! É, eu, eu ficaria com o André Deco. Todas as defesas sensacionais, mas essas foram quatro defesas seguidas ali, né? Então pelo, assim, lembra que eu falei pelo da Pelo conjunto da né? obra. Pode falar, até pelo, pelo conjunto da obra, porque eu fiz esse jogo do Tubarão, Maquinhos é reserva, né? Pelo conjunto da obra, eu foi uma das melhores atuações de um goleiro nesta edição da LNF. Eu fico com o Maquinhos, que ele fechou o gol. Ele fechou o gol, ele foi impressionante. Impressionante. Então assim, não vi todos os jogos, mas pelo conjunto da obra, a defesa foi em cima do Chape, né? Uma defesa, ó, em cima. é né? Mas a defesa ele dupla, né? Defesa dupla. Porque ele é, vai na primeira, é, é, tem o rebote, ele... ele pega a segunda também. Não, sensacional Ele também. foi impressionante nesse jogo. Impressionante. Foi, foi, pra mim foi uma das melhores atuações de um goleiro nessas 20, nessas, nessas 22 rodadas. Agora, essa daí São do Serjão... Serjão tem... Ô, Serjão. Rapaz, doou dois. <laughs> Chutou do forte. No... Pô, ia no ângulo, Serjão. Deu aquele Não. elástico pra fora logo. é. Aí até desanima, até desanima <laughs> o jogador. Dá Ó oh, Essa do Cariri também é... Ah, o, do... o Cariri. Mesma situação que o Theo falou, né? O jogador que estava substituindo o Renato, né? Jovem também, defesaça ali na finalização. É, óbvio, brincadeiras à parte com os goleiros, estão arrebentando, catando muito, né? Bem demais. Vamos dar uma olhadinha nos top gols. Agora é a bola que eles não conseguiram pegar. Se liga. Ali o pichote ligando essa bola aqui do outro lado. Gol! com a esquerda então fica muito cômodo pro, pro Blumenau marcar, quando você tem uma marcação de zona o jogo é muito mais de passe que golaço inclusive. O, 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 ele pediu, o Gabriel pediu então tá aí, ó gol índio é do São José de pé em pé Vamos esperar o seu like também. Já vem o Corinthians, vem o Corinthians. Vem batido o um golaço! Gol! É do Timão! E aquela pausa para Copa do Mundo também. Recuperação, Charuto, centralizado, bateu! Que golaço! Cobrança autorizada. Pita o um chute, golaço! Guilherme! Gol, vamos, gol, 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 gol. Gol. O cara tem um tele-guiado no pé, o Paulinho. Eu tô, tô besta de tanta bola no ângulo essa semana. Foi bem, né? Aquilo que a gente tava comentando, né? O Mauro fez um, um comentário bem. Tô né? aprendendo, é, né? Exatamente. Você viu? Tô aprendendo. Olha esse primeiro gol aí. É, se ele chuta de primeiro, o William Bolt, né? Travaria o chute. e ele dá o um tapinha ali, né? Pra Domina se tirando da marcação, ó. É. Golaço do Felipinho, né? Jogador e essa do... bola pingando. Na, na é na boa via, demais né? de pegar. Tá ah, louca lá. Foi eu demais. mandaria fora do ginásio, mas que é boa e chutar <laughs> essa é boa. Bem demais, né? Isso aí, aí tem um detalhe importante, né? Porque o índio que fez o gol aí, ó ele é o pivô. E aí, nesse caso, ele fez o papel de ala, né? Então, eu sempre falo da versatilidade de jogadores, né? Fazer mais de uma é. função. Ele é pivô ó, lá, fez o papel de ala, balançou. E quem tava no pivô fez um belíssimo papel <laughs> de pivô. Mas ali, acho que. Quem tava ali acho que era o Gustavo né que é um pivô né então nesse momento a equipe do São José tinha dois pivôs na quadra agora o próximo o Hotel José fala a verdade é muito rápido essa bola aí hein muito muito e não tem nenhuma chance pro goleiro né esquece. nenhuma chance ali ali esquece esquece o goleiro ali não pega nada ele tem que ficar quieto porque vai vai para onde muito. torce agora torce pra essa o... bola bater nele bater na trave o, o, gol do, o gol do Filipinho foi um golaço, mas a, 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 a rodada foi desse aí, né? A rodada foi do Charuto, né? Tem que ver se essa, se essa rede não furou com esse chute forte dele aí. Tá maluco o Charuto? Que bomba! Golaço do Charuto, né? A equipe do, do Magnus nessa, nessa jogada aí, né? Roubando a bola na, na pressão, né? Como sempre joga em casa, né? E o Charuto. Fazendo um golaço esse do Guilherme, né? Nessa falta, gente, batida direta, sem jogadinha, sem nada, de repente, pum, toma. E ele bateu por fora do degrau, né? Inclusive, é. ali, ó. Acho que é o Caio Barros que tá ali no degrau. Ele bate por fora do degrau. Ele não bate no vão, né? Entre o cara da barreira e o degrau. Ele bate por fora do degrau ainda, né? Golaço. Olha, semana boa, viu? Agora vamos dar uma olhada na parte que eu mais gosto. Os top 5 Gibris. É dibre que a gente gosta. Se liga! Jogador moderno, muito bom jogador o Nogueira. Aí o Jabá, que isso Jabá, que canetaça, tem mais um drible na sequência, o passe não foi bom, mas a jogada foi um espetáculo. Ele tá querendo uma vaguinha no top 5 dribles da rodada, careca. Pato ficou em terceiro lugar. Que isso, canetinha, Pato pintar um golaço, se recompõe ali a defesa. Domina as coisas, a jogada do Mariano, hein? tem uma caneta ali. E o técnico Bruno, do outro lado, pede que a equipe mantenha a intensidade. Olha só, vai para cima o Chape, joga muito o Chape. Escanteio para o Campo Mourão. Bola rolada atrás, olha o que faz o Atirson, vai pintar, pode pintar! Na trave, tem rebote não! Ele dá um drible no Thales, que não é qualquer jogador, não é qualquer mar marcador, só com o corpo. Isso me pega demais. Tivemos a partida entre Marreco e Campo Mourão. 0 a 0. Olha a descida. Do Foz a batida para o gol! Gol! podia protesto, tá protesto, é, olha aqui protesto, ó, ó a produção ó a pro... se olha eu tivesse o um Cartaz é. aqui a protesta podia tá no top goals esse último hein podia <laughs> mas tá no top díbre tá bom vamos é. dar uma olhada em todos tem, tem coisa fina aí hein do Jabá né ó caramba a canetinha aí depois um cortezinho para dentro né aí, tá, aí tá. tá esse daí foi demais também caneta. caneta deixou no chão aí ele se emocionou é o Mariano né do pato Dando uma caneta pra cima do Luiz. Teve bastante ó. caneta essa semana, é, né? Depois caiu um o pintinho ali. É, quando o pintinho cai, fica difícil. <laughs> Aí o Chap, né? Vai fazer falta o Chap, hein, cara? Ó, a dupla de canhotos da, da, do Atlântico de Erechim era a melhor dupla pra mim, né? E esse do Atiros foi sensacional. Não, essa bola, no meu coração, é gol e vale dois. <laughs> no meu coração, essa bola foi gol e vale dois. Esse 0x0, zero zero, quem disse que não tinha 0x0 zero zero bom? <laughs> Hã? E aí, Theo, olha isso. Não vale ah, gol eu, esse lance? Pra... Esse, esse, esse lance do Atif é sensacional, sensacional, né? Inteligência, rapidez, tudo. E o chape também, né? Eu concordo com, com o Paulinho. Eu fico até triste, porque eu gostava de fazer jogo do Chap. Eu gosto de fazer jogo de, de craque. Gostava de fazer jogo do Chape. Tomara que volte logo. E esse último poderia estar no top gols, com certeza absoluta. Olha que golaço! Vini Júnior, hein? Né? Que de golaço! Golaço do Vini Júnior. E sobre o Chape, né? Estava falando aí, apareceu o lance do Atiço. Para mim, a dupla de canhotos né, de alas é, do Atlântico era a melhor, né? Porque o Chape nem titular é, hein? O titular do time é o Richard, né? Que foi é, o melhor ala do ano, do ano passado da Liga Nacional e craque, né? Mas, pô, os dois eram sensacionais. E a perda vai ser grande porque não tem peça de reposição à altura do chape aqui no Brasil. Difícil, hein? Difícil. Vamos dar uma olhadinha na agenda dos próximos jogos. A última rodada da primeira fase, senhoras e senhores. E aí vocês gritem. Vocês gritem quando, quando chegar na agenda de vocês, tá? Quero saber onde vocês estarão na última. Quero saber todo mundo fazendo conta. E aí, você que está vendo o programa, vai lá no chat, se inscreve no canal, etc. Me conta onde está o seu time. E quem você... Isso é difícil é. falar, mas eu vou falar, meu amigo. Quem você quer pegar na próxima fase? Dá para escolher adversário, Paulinho? Na... De vez em quando? O torcedor dá pra escolher, né? A questão ali time é só não. o time. Aí, aí o pessoal sabe que é tudo no mesmo horário, né? Então celular, é, pega o celular do, do, do filho, da, da, da esposa, o tablet, na TV, porque todos os jogos, todos no mesmo horário, Mauro. Última rodada na tela para você. para começar, 7 de setembro, sabadão... Tem um Jeque e Magnus. Valendo a liderança, né? Valendo a liderança, porque se o Jeque vence esse jogo, o Jeque passa a ser o primeiro colocado. Exato. Olha que jogo importantíssimo. Carlos Barbosa, no mesmo horário, contra o São Lourenço, jogando em casa. Importante também, né? Aí o Brasília recebe o Praia. Cascavel joga contra o Blumenau, também em casa. Taubaté contra Jaraguá até agora nada de vocês eu tô tô esperando vocês gritarem eu aí hein não eu estarei no Jack Magnus. ah tava estranhando tava estranhando só é, um, é, jogo, nesse jogo, pai, é, eu... um jogo nessa rodada fazer um só só porque são todos no mesmo horário eu acho que você tá, tá desmotivado ele tá desmotivado vai fazer um é, jogo só um absurdo e eu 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 vou dar uma fugida nesse eu não tô Nessa eu não tô como assim? Então, José, vai dar uma. É, tem que poupar, tem que poupar para as oitavas. Ah, danadinho, você é <laughs> danadinho. tá corretíssimo, <laughs> meu irmão. tá certíssimo. Vamos lá, continuando. São José encara o Tubarão. O Moarama recebe o Santo André. E aí é, uma da, é um daqueles jogos que para os dois valem o, o, o pontinho mais ou menos para ver onde fica. A Atlântico de Erechim pega o Esporte Futuro. Foz, Cataratas e Corinthians. Joaçaba e Minas, Campo Mourão e a Sueva e esse jogo aqui eu adoro. O clássico das penas. Exato. Pato, Pato e, Marreco. e Marreco. É, ali é só para tentar é, melhorar mesmo a posição, né? Eu acho que o Pato aqui, o Pato já não perde mais é o posto ali entre os oito, né? Até pelo número de vitórias aqui eu tô conferindo. E o Marreco, né? Se ganhar, dependendo do que acontecer ali, principalmente com o Santo André e Corinthians, pode subir Duas posições, né? Em vez e... de pegar o Magnus, pode pegar o Charaguá. Então, Mas, e, assim, e tem afaste, as né? duas é. decisões, né, gente? E tem as duas decisões, né? Tem Sim. o Carlos Barbosa e o São Lourenço, e tem também o Esporte Futuro e o Atlântico, né? Exato. Pra ver é. quem é que cai. E, e só jogo fácil, né? Só, só jogo é. fácil e tranquilo pros dois. E alguém vai cair, é. tá né? Pro pessoal que vai acompanhar os jogos, né? E claro que vai ter. Os dois times estão exatamente iguais, né? E aí o critério de desempate, né? É maior número de vitórias obtidas em todas as partidas, maior saldo de gols, maior número de gols marcados, menor número de gols sofridos, menor número de cartões vermelhos, menor número de cartões amarelos e se empatar tudo, vai pro sorteio. Então alguém vai cair. O que vai ter de gente com papel, caneta na mão fazendo conta, marcando tudo por conta dessa super rodada da LNF, sábado à noite. Não é brincadeira, então já sabe, marca na sua agenda, sábado 7 de setembro é feriado. É feriado. Então, ah, eu trabalho. Não trabalha é de sábado, é feriado. 19 horas, lá para 6 e meia, Já prepara aquela pipoquinha. Já bota aquela bebida para gelar. Pode ser água, suco, refrigerante, o que você quiser tomar. E venha para o nosso canal do YouTube acompanhar tudo nessa super rodada. E se você não se inscrever no nosso canal o então, José, o que vai acontecer com quem não se inscrever no nosso canal? Aí não vai ter cerveja gelada e a pipoca vai queimar. Né? Não tenho a menor <laughs> dúvida. Se você não se inscrever, não vai ter cerveja gelada, não vai ter... Eu, se você falar água, suco, refrigerante, já vou logo na cerveja. Né? É sábado, feriado. Então não vai ter cerveja gelada e a pipoca vai queimar. Se você não fizer a sua inscrição... E outra coisa. Sabe o que pode acontecer também nessa rodada que é fantástica? São todos os jogos no mesmo horário vai cair a energia na ah, sua não. na sua região ah, o seu não prédio fa... não. você não vai ver pegou pesado ver. demais tel agora você não vai ver porque aí não vai ter internet não vai ter nada você não vai ver o jogo meu deus olha essa aí você pegou pesado isso daí eu já é... vou começar a acender vela para não acontecer isso lá em casa desde já comigo não porque eu estou inscrito né tá tudo então o pessoal da região é, eu ali também. ó uf, eu estou inscrito você que não se inscreveu no canal faça isso agora e já manda para todo mundo fazer também tá ó vamos vamos encerrar a primeira fase com um pouco mais de 150 mil Será que a gente encerra os playoffs com 200 mil vamos botar essa metinha aqui chegar na final com 200 mil inscritos Bom número, hein, Paulinho? Bom número, né? A galera, a gente vai sempre pedindo na, nas transmissões, né? O Theo, a gente esteve junto aí, a galera vem, né? Só a gente daqui lá, aquela ênfase nas transmissões, a galera sempre se inscreve no canal, vai deixando os likes também. Muito legal a participação de todos. É isso aí. E não esquece de seguir a gente também lá no Instagram da LNF Oficial, tá? Porque vira e mexe, ó, ó, promoçãozinha. Ó, você pode ganhar essa camisa aqui, ó. A gente botou lá no Instagram, você tinha um monte de coisinha para fazer, curtidas, etc. Quem ganhou esta camisa, meu diretor? Pode pode colocar na tela, rufem os tambores, faz aquele drama. E lembrando que não é essa, essa é minha, tá? Já era, vou muquear essa. Atenção, o vencedor, na tela. Iago, arroba Iaguin. Underline. Underline, Iago, parabéns, Iago. Oh, Iago. Uma camisa igual a essa vai chegar aí para você. Nossa equipe de produção vai te chamar no DM. Você não deixou o seu sobrenome, aí fica mais difícil para a gente. Mas a gente tem o seu, arroba, tá tudo certo? A gente vai te chamar no DM para pegar o endereço certinho. Você vai levar para casa esta belezura do Minas. Não é essa. Não meu. é ele, essa. Toda, toda não é essa. Toda vez que ele vai toda falar na cabeça, falo... ele fala assim: não é essa. Pera se alguém aí. quiser pegar essa cabeça, vai dar uma mordida. velho. Peraí, Paulinha, segura aí. Peraí. Aí, pera aí, toda... dá... Vai falando aí. Não é essa. Não é essa. Coincidentemente. Tchau, gente. Até a semana que vem. Diretor, se ficar muito ruim meu áudio, você me avisa. Que que eu isso? eu ficou acabo no shape, hein? Eu acabo com a brincadeira. Pronto, ó, deixar aqui para ficar o microfone para fora. Pronto, não é essa. Infelizmente, ela ficou perfeita em mim. Aí eu não posso, não posso abrir mão desse presente, Até o José. Não dá, né? Vou falar o quê? Ó. Não, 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 tá bem, tá bem você. agora só não pode jogar, né? Como assim? colocar a bola, que na isso? Carreira, vai ficar feia. Que é isso? Que que moral é essa, pô? O meu Como volante. Assim? eu vou estar tá escalado meu volante e vai aí, aí, maluco. Não, me bota na ala lá que eu não faço feio não, pô. Não, vocês vão ver não no futebol de futebol vocês vão ver não faça igual o nosso amigo Careca, o Careca foi disputar um torneio agora, resolveu jogar, eu falei, e aí Careca, como é que foi? Ele falou assim, cara, nunca foi tanta bola lá em mim, como dessa vez. Acontece eu já, eu Careca, jogo. um abraço pro Careca, acontece, acontece, mas eu me garanto na ala é direita, hein? Ah, vamos ver no futebol de final de ano, de repente a gente grava e mostra os melhores momentos aqui. É isso, senhores. Boa. É isso. Vamos lá então. Até o José, seu recado final. Irmãozão, estava com saudade de você. Seu Olha, beijo. Eu também. Boa sorte. Boa sorte para todo mundo que vai trabalhar, boa sorte para os times. Eu não tenho nenhuma dúvida que a gente está caminhando aí para os playoffs fantásticos na LNF. A gente fica falando: ah, é a melhor, melhor temporada, melhor temporada. Não é de boca para fora, é realmente o que a gente está vendo. Agora a gente tem uma. depois de sábado. A gente tem uma parada para a Copa do Mundo, Brasil estreando na Copa do Mundo do Uzbequistão no dia 15 contra Cuba. Então a gente fica com a nossa energia para a seleção, vai ser é muito importante esse título para o futsal do Brasil, para a LNF, para a nossa seleção. E aí depois é focar. Em cima das oitavas de final, os 16 times que vão ficar lutando pelo título e muitas novidades vão aparecer aqui no nosso canal do YouTube. A gente até está preparando aí uma reta final mais do que especial para vocês. Valeu demais, gente. Um forte abraço. Um ótimo final de semana a, todas, a todos. Muitas emoções no sábado nas definições. E cuidem-se bem. Um Valeu, beijo, Tel. seu lindo. Obrigado, <laughs> Theo. Valeu. Bom descanso. Grande aproveite. Abraço. Paulinho, seu tchau, seu salve. Temos mais uma última super rodada. É, o meu aqui da minha parte é o meu agradecimento, né, Mauro? Foram 22 ligados da NNF, né? 22 rodadas, com a galera comparecendo muito com a gente, participando, mandando seu recado, né? Então a gente fica muito agradecido. E reforçar, né? Reforçar que nessa última rodada aí você fica ali, você reserva, né? O seu tablet, pega o celular da, da, da filha, põe na, na sua smart TV. Porque o bicho vai pegar e a fase melhor ainda, você é mais do que nosso convidado especial. 23 Ligados na LNF, porque a gente fez um primeiro com um ah, tier é. list o cara oh, eu Antes de começar. Disso, eu queria <laughs> fugir disso. E aí, o meu recado é: semana que vem estaremos aqui sim no Ligados na LNF. <laughs> a gente vai repercutir tudo o que aconteceu na última super rodada. E não pense que o programa vai pausar. Enquanto a gente espera a fase de playoffs, a gente está preparando programas especiais para vocês. Parece que tem aquela tier list salva e a gente vai analisar momento por momento, time por time, para ver se Paulinho japonês acertou ou não. Aguardem, hein? Aguardem. Já sabe o que fazer, né? Inscreve no canal, manda para todo mundo. E siga a gente também lá no Instagram. A gente posta muita coisa legal. Tamo junto semana que vem, hein? Ligados na LNF. Quinta-feira é aqui, ó. Não perde. Tchau, até semana que vem.